Juninho e Kleber nem respondendo perguntas. É isso aí, Ivan de Safado. Faz tempo que eu quero fazer um vídeo assim e esse é o dia. Essa é uma redublagem do canal Live of Luxury. Kleber, assusta o Juninho quando ele estiver dormindo. Ai, galera, tá de manhãzinho, o Juninho tá tirando um ronco. Ele me conta que ele tem frequentemente pesadelos com Mickey Mouse. Então eu vou aproveitar essa deixa pra dar um susto nele. Ah, porra, não repara que o quarto dele tá escuro. Te peguei, otário. Eu sabia que você ia me buscar. Cadê? Vem aqui. Calma, Juninho. O Mickey não tá aqui, não. Sou eu, porra. Juninho, sou eu. Tava imitando o Mickey, cara. Porra, o cara não sabe brincar, velho. Como você e o Juninho se conheceram? Cara, foi lindo. Eu tava passando pela rua e daí eu ouvi gritos, né? Aí eu fui correndo pra casa que tava vindo os gritos. E quando eu entrei lá, era um capeta enorme, cara. Ele tava atacando o Juninho. E vendo essa situação, eu sabia que eu não podia ficar parado, entendeu? Então eu fui lá e salvei o Juninho. E depois disso, a gente virou melhor amigo. Ué, mas a gente não tinha se conhecido na fila do mercado? Cala essa boca, Juninho. Vocês já desistiram de fazer um vídeo porque ficou muito pesado? Mas é claro que não. Eu nunca desistiria de algum vídeo. Já desistimos. E foi culpa do Kleber. Juninho. Não. Nunca aconteceu, cara, não. Cara, fala sério. Você pediu uma caixa misteriosa da Deep Web. Você queria que viesse o quê? Flores? E aí, galera, hoje eu e o Juninho vamos pedir uma caixa misteriosa da Deep Web, hein? E eu espero que seja uma coisa bem maneira, porque eu paguei quinhentão nela, cara. Alguns dias depois... Nossa, Kleber, essa caixa aqui tá cheirando estranho, cara. E ela tá muito pesada. Nice. Pelo jeito, quinhentão não foi pago em vão. Pessoal, já deixa o like aí, porque aguentar o cheiro dessa caixa tá foda. A gente viu pela câmera e foi um cara esquisitão que deixou essa caixa fedorenta aqui. Mas enfim, vambora abrir essa caixa logo. Kleber, essa daí não é sua vizinha, não? Cara, é a dona Marta, mano. Se eu soubesse que eles iam matar minha vizinha, eu teria pagado mais caro. Não brinca com isso, Kleber. Nossa, velho, mesmo depois de morta, tá incomodando. Ai, tá fedendo pra caramba. O que a gente vai fazer, cara? Vamos só fingir que esse vídeo não existe, tá ok? Porra, Juninho, o que aconteceu com vamos esquecer que esse vídeo existe? Pra você aprender a me escutar, entendeu? Ah, vai começar. Eu falo, não compra coisa na Deep Web, tu faz o quê? Kleber, duvido você trollar o Juninho. Começa agora a trollagem épica do Kleber. Porra, Kleber, isso aqui fede, cara. Juninho, entra nessa banheira, que é um produto de beleza que tá patrocinando nós, cara. Se você ficar falando mal, eles não vão pagar. Tá bom. Uau, que maravilhoso. Tá vendo, galera, como esse produto é muito bom? O Juninho tá adorando, né, Juninho? Nossa, Kleber é melhor do que eu imaginava, cara. Ele cheira mal, mas é quentinho. Isso aí é xixi de porco, Juninho. É o quê? É xixi de porco, eu tava te zoando. Ah, tava me zoando, é? Puta merda, ele pegou a arma de novo. Galera, essas perguntas a gente pegou da DM do Insta. Então se você quer que a sua pergunta apareça na parte 2, é só você seguir a gente lá e mandar uma pergunta, beleza? O vídeo realmente foi mais curto porque muita pouca gente mandou pergunta. Então mandem bastante pergunta lá pra parte 2 ser mais longa, beleza? Beijo do Klebinho, amo vocês.